kumukaye chanchi chobo kumna kukaye chanchi chobo kumna kumna kuno kulpa Ano que se completa os 500 anos do descobrimento do Brasil. Quem descobriu o Brasil? Ora, será que não haveria nativos nessa terra? Ano 2000. Ano que se completa 113 anos da Lei Áurea. 113 anos de exploração. 113 anos de opressão. 113 anos de injustiça. 113 anos de dor e sofrimento. 113 anos de racismo. 113 anos, cujo 13 é carregado de maus presságios e preconceitos. Aliança Negra Posse, partindo para o novo milênio, através do movimento hip hop, dando seguimento à luta pela verdadeira liberdade, pela nossa dignidade, pela justiça e o respeito. DRC, Marileide, ICD, Estesse. Somos nós, o Grupo Domínio Negro. Sou negro, sim, não tenho vergonha, não. Desde a abolição, eu luto. Sou negro, sim, não tenho vergonha, não. Desde a abolição, eu luto. Domínio Negro agora vai falar ao povo negro já cansado de sofrer, chorar, se humilhar. Conformados não tentam lutar e se valorizar. Ouça a nossa voz, escute o que eu digo. Tudo que sofremos é consequência do racismo impositivo, marcado pela nossa cor. A nossa dignidade há muito tempo perdeu valor. Nossa história é um fracasso e agora é do reino escravista. Os vilões se tornaram heróis e heroínas. Durante anos o negro sofreu na escravidão, violentado, condenado até chegar à abolição. Asseguraram nossa liberdade no papel, sem valor em nossos corações. Continua a dor, pois alguns negros se venderam por pouco dinheiro, sem ao menos ter algo na vida. Essa liberdade que a princesa dos colonos planejou para nós. Pois estamos sem espaço na sociedade, como se fôssemos deles suas propriedades. Muitos de nós sem recursos tornaram-se marginais, e hoje impera absoluto preconceito racial. São diversos ataques contra a nossa cor. Até hoje sofremos, até hoje sentimos dor. Há uma ferida aberta ainda em nosso passado. Nossos heróis verdadeiros foram deixados de lado. Heróis que arriscaram as suas vidas por nós. Heróis que lutaram para nos libertar. Como o rei negro zumbi morreu pra nos defender, mas está vivo em nossa mente, nos dando força pra viver. Incorporados em nós jovens ideais. Esses momentos de dor não se apagarão jamais. Nosso presente corresponde com o nosso passado. Qual será o futuro a nós negros reservado? Sou negro sim, não tenho vergonha não. Não tenho vergonha não. Deixa a abolição. Desde a abolição eu luto. O jovem negro encara a sua realidade. Começa desde cedo, antes que seja tarde. É doloroso saber que pouco irá nos ouvir, que entrará por um ouvido e por outro na parede. Escute, ouça o que temos a falar, ou nossa luta de nada valerá. Nosso futuro depende de nossa união. Domínio Negro está ciente dessa situação, pois a fome e a miséria está na vida de um povo. Nós estamos negros com a corda no pescoço, criança morrendo em sua própria armadura. E nós negros lutando por uma vida mais justa. Pois o negro está na mira da sociedade. O jogo é o fruto de toda a marginalidade. Só queremos no mundo viver em liberdade. Só queremos justiça, queremos igualdade. Sou negro, sim. Não tenho vergonha, não. Não tenho vergonha, não. Deixa a abolição.
sofrer o preconceito de cor. Só nós mesmos sabemos o quanto nos causa dor. E não será a burguesia que irá nos ajudar. Tem a polícia que com nós quer acabar. A polícia faz parte de um sistema incerto. Eles quer beber o grupo. Fica esperto, ou vai parar no necrotério. Não é seguro no gueto onde domina o medo. Na madrugada há uma morte, esse é mais um irmão negro original. Hip hop são os nossos irmãos, eles também estão na luta procurando solução. Mas fazer o que se só depende de nós mesmos. Pelo futuro de nossos filhos, lutando morreremos. Grande SD, DJ Rick J e meu mano PRC. Então decore, esquece é o meu nome da cidade Tiradentes. Aliança Negra é a voz e somos domínio negro. Uma voz que luta contra o preconceito. O sofrimento, a dor, o dia irá se extinguir. Um dia nós teremos um final feliz. É, e um final feliz. Sou negro, sim. Sou negro, sim. Não tenho vergonha, não. Não tenho vergonha, não. Deixa a rolinha. Deixa a rolinha. Batizem, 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 bat
a dizer Pai Nosso que estás no céu. É muito importante. E é muito importante também que todos estejam nós aqui reunidos, quer seja a pessoa kardecista, quer seja o evangélico, também é nosso irmão. Vem conosco, venha com nós. São 500 anos, mas com muita dificuldade. Muita dificuldade e união. Axé, assim seja. Padre Luiz Fernando, Padre Dimas e o nosso diácono, por favor, aqui. Nós temos aqui um padre do Haiti. A palavra que poderíamos compartilhar nesse momento é aquela que nós, que sai da raiz do nosso coração, no caso, a solidariedade. De qualquer continente a gente vem, a gente senta, é um Deus que nos fortalece para a luta. É isso. Os irmãos africanos, nós gostaríamos que eles dirigissem a palavra a todos nós. Para nós é uma alegria ter aqui os nossos irmãos ancestrais lá da nossa manhã. Uma palavra talvez para vocês, para nós todos, e para incentivar mais essa luta para conquistar mais espaço na nossa sociedade brasileira. Nós sabemos que a situação do negro no Brasil ainda não chegou no melhor. Então temos que lutar mais para conquistar o melhor e mostrar para outros que nós temos também essas capacidades que eles têm. Isso. A minha voz não está muito bem porque o frio do Brasil está um pouco ruim, né? Mas nós queremos participar com vocês também aqui. Nós estamos sentindo em casa com vocês e nós queremos ser unidos com vocês e pelo menos a nossa presença vai falar já muito, né? Que nós queremos caminhar juntos para conquistar, para retomar e valorizar esse povo que nós somos. Acho que sim, está congregando. Padre Jalmir, por favor, Padre Jalmir, Padre Luiz Fernando, Padre Wilson. Não, tá bom, padre. Está parecendo o Porto de Serviço. Só quero trazer também a solidariedade, aqui o axé, os padres negros que trabalham na periferia de São Paulo, onde a discriminação e a marginalização é muito grande. Né? Então, nós temos vários padres negros que estão aí nas periferias e que também se ajuntam para poder lutar pela dignidade e para transformar também a vida, né? Nos projetos aí que acontecem em nossas paróquias, né, no país mais pobre. Então, o nosso axé. O Padre Jomir, palavrinha lá da nossa Zona Leste. Boa noite a todos. Só queríamos estar solidários aqui, né? Marcha que a gente vai fazendo também nos nossos bairros, nossas comunidades, trabalhando, tentando reunir o nosso pessoal negro. Que a gente possa crescer cada vez mais, espaços como esse são importantes. Que a gente possa crescer cada vez mais na unidade. Um abraço para todos. Doutora Penha, doutor Simbaldo, por favor. Que a gente não esqueça deste momento tão importante para todos nós, que é a construção deste novo 500. E a gente poderia dizer Padre Batista e nós vamos responder presente. Padre Batista! Presente! Zumbi dos Palmares! Presente! Vamos falando. Martin Luther King! Presente! Malcolm X! Presente! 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 Raí
Zumba! Presente! Presente! Tá certo, vamos de novo. Zumbi dos Palmares! Zumbi dos Palmares! Então, as primeiras paradas dos câmeras que estão lá na frente do caminhão será na Praça João Mendes, é isso? Pelos conceitos econômicos de neoliberalismo e globalização, liberdade para o capital, globalização da miséria. Jamais da riqueza produzida pelos nossos ancestrais. Fizemos a América, enriquecemos a Europa. Da quarta marcha pela democracia racial reivindicam rejeição total à política neoliberal e ao método implantado de globalização da miséria. Autêntica democracia racial, social e econômica para todas as raças, como compensação pela escravidão imposta ao continente africano. Aplicação de políticas públicas para desenvolvimento dos descendentes de escravos e povos indígenas. E sem tudo, ou seja, sem educação, sem lazer, sem teto, sem terra, sem emprego, sem renda, sem meios de produção, caminhe pelas ruas brasileiras, felizes e sem medo de ser feliz. Porque os seus antepassados vivenciaram outros 500 anos. Axé! Axé! Samba corre nas veias dessa pátria mãe gentil. É preciso a atitude de assumir a negritude e ser muito mais Brasil.